cocada, pé de moleque, rosquinhas caseiras, aceitamos cartões de crédito, O carro aceitamos também Pix. É uma delícia de pamonha. É uma delícia de pamonha. Tem pamonha cozida e tem pamonha assada. Tem pamonha de sal e tem pamonha de doce. Pamonha com queijo, sem queijo, pamonha com queijo e goiabada. Mingau de milho, bolo de milho verde cozido. Temos doce de leite, doce de mamão, doce de batata doce. Temos rapadura, goiabada, queijo cozido, queijo da roça, requeijão, linguiça da roça, manteiga, cocada, pé de moleque, rosquinhas caseiras. É uma delícia de pamonha. Tem pamonha de sal e tem pamonha de doce. Mingau do puro milho, bolo de milho, milho verde cozido. Temos rapadura, goiabada, queijo cozido, queijo frescal, requeijão, linguiça, manteiga, tudo direto da roça. Cocada, pé de moleque, rapadura, rosquinhas caseiras. Aceitamos cartões de crédito e débito. Aceitamos Pix para sua comodidade. É uma delícia de pamonha. Tem pamonha de sal e pamonha de doce. Temos rapadura, goiabada,